próximo microfone, saber por cima, não importa, irmãos. O que importa é que Jesus está conosco. Nós temos que ser superior a carro, superior a dinheiro, superior ao ouro, porque a Escritura diz que maior é o que está em nós. Nossa casa não é maior, nosso carro não é maior, maior é o que está em nós. Nosso mundo desabasse, como diz o Salmo 46, ainda que os montes transportem para o meio dos mares, há um rio cuja força, cuja corrente alegra o povo de Deus. Esse rio é o espírito de vida, que traz vida, que traz alegria, que traz poder e força. Então maior é o que está em nós. Nós temos um tesouro em vaso de barro. Esse tesouro glorioso que nós temos foi concedido por Jesus, né, ao ressuscitar. Ele concedeu essas riquezas. Talvez os irmãos não consigam pensar assim. Talvez alguns não consigam pensar assim. Irmãos, a Escritura diz que aquele que deseja, que ama o dinheiro, nunca se fartará dele. Nunca. Porque é um anseio constante, mas quem amar Jesus estará farto. Então eu convido vocês a amar mais, querer mais Jesus, querer mais a palavra, querer mais entender, querer mais buscar ao Senhor. Glória a Deus. Aleluia.